última etapa do Campeonato Nacional de Body Surf Alma decorreu hoje na Praia da Vagueira com condições, tal como no ano passado, bastante difíceis, muita corrente, uma prova muito dura para os atletas que foram lutando até à final, tendo muitas vezes que passar por cima do pontão aqui da Praia do Labrego. No entanto, eu penso que foi um campeonato super interessante. Acho que já desde o primeiro ano que estava eu nacional de body surf que eu queria entrar. Acho que é um desporto que está a crescer muito rapidamente. E é tudo assim, malta mais, até mais velha, pá, pessoal mais tranquilo. E assistimos a um grande espetáculo, com bastante público no Pardão ali, que foi excelente. Acho que é dos campeonatos que se deve ter em conta, dos circuitos que se devem ter em conta. Adoro esta praia, altas ondas, parabéns ao Miguel por ter ganho, fiquei em segundo lugar, sago-me assim vice-campeão nacional. Deixa-me mesmo muito feliz e orgulhoso de poder, de alguma forma, contribuir para estes momentos, para estas memórias, para estas emoções. É um grande privilégio poder associar a minha parte empresarial à coisa que mais gosto me dá, que é o body surf. Bom, foi um gosto ter mais uma etapa do Campeonato Nacional de Body Surf aqui na Praia da Vagueira. Correu muito bem, as condições foram ótimas. Acabou da melhor maneira para nós aqui, para os vagueirudos, porque o Miguel sagrou-se campeão nacional. Foi um ano top para mim, correu muito bem, mas esta luta com o Carrajola deu mais valor a tudo. Estou super contente, nem sai palavras. Foi grande ano.